Estamos aqui para apresentar a marca coletiva da batata portuguesa. Em nome da Por Batata, damos as boas-vindas a todos os oradores que amavelmente aceitaram o convite para participar neste evento. E também a todos os espectadores que, devido às atuais circunstâncias, nos estão a ver através das redes sociais. A apresentação da marca coletiva da batata portuguesa insere-se no âmbito do Programa Operacional Competitividade e Internacionalização do Compete 2020. Inicialmente, o lançamento da marca da batata portuguesa estava planeado para ser em território internacional e decorrer durante a Fruta Traction em Madrid. Como é do conhecimento de todos, a maioria dos eventos foi cancelada, pelo que houve necessidade de reprogramar o evento. Pensámos no Marlo, que, sendo o mercado abastecedor mais representativo de Portugal, seria o mais próximo de ter operadores internacionais. O evento seria misto, com a componente presencial e através das redes sociais. Quando já tínhamos confirmados alguns convidados, ainda que com presenças limitadas, fomos informados que afinal não seria possível ter convidados. Desta forma, tivemos que optar só pela vertente digital. E assim, sem mais demoras, passamos a palavra ao Dr. Rui Paulo Figueiredo, diretor do CIMAB, que, como anfitrião do Marlo, fará a abertura oficial desta sessão. Boa tarde a todas e a todos. Bem-vindos a esta iniciativa da Por Batata. É um gosto receber-vos aqui no Marlo, pese embora todos os contratempos que ficaram bem patentes naquilo que foi a apresentação, o lançamento pela voz off desta conferência. Seria um gosto para o mercado abastecedor da região de Lisboa receber a Por Batata presencialmente nesta iniciativa, tal como estou certo que a Por Batata preferia assim e até preferia naturalmente a iniciativa no estrangeiro, mas as coisas são o que são e o que importa é nós estarmos aqui para promover a marca portuguesa, a batata, e estou certo naturalmente que teremos a oportunidade no próximo ano de concretizar também as iniciativas presenciais. E ao mesmo tempo, estamos aqui neste auditório vazio, mas com muita gente certamente a seguir esta iniciativa pelas redes sociais, pelos vários meios de transmissão. E também nas redes sociais e nos vários meios de transmissão associados a esta iniciativa, teremos depois a oportunidade de assistir, visualizar variadíssimos momentos que a Por Batata concretizou com muitos dos seus associados, com muitas empresas produtoras e vendedoras de batata, muitas delas empresas que têm espaços no mercado abastecedor da região de Lisboa e noutros mercados abastecedores. Por isso, um cumprimento especial à Por Batata, aos seus órgãos sociais, aos seus associados, com particular carinho àqueles que lidam connosco diariamente e que ajudam a fazer este grande mercado abastecedor de Lisboa, a grande plataforma logística do país. Um cumprimento ainda mais especial aos senhores secretários de Estado presentes na iniciativa e que serão os oradores dela, secretário de Estado da Agricultura, secretário de Estado do Comércio. Esta iniciativa, do meu ponto de vista, é muito relevante, porque no fundo nós estamos aqui a valorizar este produto que é a batata. E a Por Batata tem tido um papel essencial, do meu ponto de vista, que tenho acompanhado umas vezes à distância, outras vezes mais presente, aquilo que tem feito nesta valorização da batata e neste recentrar deste produto tão presente na nossa gastronomia, naquilo que é o papel essencial que pode ter no crescimento e na valorização daquilo que são a nossa produção nacional, mas também o que são as nossas importações, as nossas exportações, porque nós produzimos, importamos também batata, exportamos e a associação procura rentabilizar todas estas formas de negócio, naturalmente mais focado na produção nacional e na exportação. E por isso, esta valorização do produto tem sido essencial nos últimos tempos, com estas iniciativas que a Por Batata tem feito, também com a credibilização que tem procurado trazer à batata, com a valorização da batata enquanto produto e com a promoção de toda a fileira.
Nós temos variadíssimos pontos fortes que temos que aproveitar. Nós temos uma boa produtividade em algumas zonas do país, nós temos uma cultura bem adaptada, um crescimento potencial do consumo que depois também pode dar-se o caso de se traduzir num crescimento das exportações. Nós temos aqui uma grande oportunidade de valorização não só do produto, mas como de toda a fileira, e ao mesmo tempo nós temos respostas de qualidade em termos daquilo que é a batata, mas acima de tudo, e nos tempos que correm, também temos respostas muito adequadas ao nível da segurança alimentar. Com certeza que também temos alguns pontos fracos, mas em conjunto penso que os poderemos superar e podemos continuar a fazer crescer este produto, a fazer crescer a agricultura, a fazer crescer a nossa economia. Vocês, a Por Batata, os seus associados, podem contar com o mercado abastecedor da região de Lisboa em todas as iniciativas e esperemos voltar aqui para uma iniciativa presencial. E estou certo que também poderão contar com o Ministério da Economia, com o Ministério da Agricultura, porque é muito importante o trabalho associativo, o trabalho das empresas, para nós continuarmos a valorizar a nossa produção nacional, a nossa economia, continuarmos a crescer para fazermos face aos grandes desafios com que estamos confrontados e que todos nós conhecemos. Por isso, um grande bem-aja, um grande gosto por ter aqui esta iniciativa. Podem contar connosco e juntos penso que vamos conseguir atingir os objetivos não só da Por Batata, como também do país. Obrigada, Dr. Rui Figueiredo. Agradecemos as suas palavras de apoio e iremos dar continuidade à sessão, passando a palavra ao engenheiro Sérgio Ferreira, presidente da direção da Por Batata, que irá seguidamente apresentar a marca coletiva da batata portuguesa. Ora, boa tarde a todos e a todas. Obrigado, um agradecimento muito, muito especial ao CIMAB e na pessoa do Sr. Dr. Rui Paulo Figueiredo, pela recepção que o Marle nos faz, pela disponibilidade a nível aqui do espaço que estava pensado, como já foi comunicado, para termos aqui um evento presencial, mas nós adaptamos àquilo que é a realidade, àquilo que são as necessidades para podermos ultrapassar também esta situação de pandemia, e então temos esta presença online. Obrigado a todos os que nos seguem via Facebook e outros meios de comunicação que temos à disposição. Obrigado pela vossa presença. Gostava aqui de agradecer também que nos cheguem e vão poder partilhar connosco a sua visão da internacionalização ao Secretário de Estado do Comércio, Serviço e Defesa do Consumidor, o engenheiro João Torres, que dará uma visão económica daquilo que é a importância da internacionalização de uma marca coletiva de batata. Ao Sr. Secretário de Estado da Agricultura e Desenvolvimento Rural, o engenheiro Nuno Russo, que também irá contribuir com o seu ponto de vista agrícola nesta visão da internacionalização. E também à Secretária-Geral da Europatat, a Dra. Berta Benito, que vai falar um pouco também sobre Potatoes Prepared to Be a Surprise, um trabalho a ser desenvolvido também a nível daquilo que a Europa pensa também relativamente às batatas. Relativamente à nossa marca e à apresentação, salientar que o Dr. Rui Figueiredo falou numa situação há pouco da união, e que juntos conseguiremos ultrapassar dificuldades, juntos conseguiremos, poderemos falar em ultrapassar barreiras. Nesse sentido, conseguiremos em conjunto uma marca coletiva, e é isto que a Por Batata pensa, que é a nossa visão, que é a visão quer de todos os associados, suportados pela direção. É algo importante para nós, a união e a coesão de todo o setor, de toda a fileira da batata. Temos sempre muitas dificuldades, como todos os outros setores, e temos um produto
que precisa de ter uma identidade e que precisa de ser referência, para conseguirmos, a nível internacional, a nível daquilo que é o trabalho da exportação, ser reconhecidos por algo, por uma marca que nos identifique. E também depois que tenha reflexo a nível interno, a nível do nosso mercado nacional, seja pelos mercados abastecedores ou por outros canais de comercialização. Mas a marca coletiva poderá, e esperemos nós, que nos ajude a fazer isto. É para isto que nós a desenvolvemos, é nisto que nós acreditamos. O projeto está suportado, como foi referido, por um financiamento do Compete 2020, a 2 anos. Portanto, temos aqui um trabalho que iniciamos em setembro. Já fizemos um evento de apresentação do projeto. E agora a marca, o lançamento da marca é algo que nos vai suportar para conseguirmos fazer este desenvolvimento deste trabalho ao longo dos 24 meses que temos neste projeto, e mesmo depois desses 24 meses, a marca será a nossa âncora e aquilo que nos vai ajudar a alavancar o setor e que permitirá manter esta união e fortificá-la. Contamos com o apoio de uma empresa que nos deu este apoio, que é a Agência Evaristo, para desenvolver a marca, para pensar, e com base em objetivos, que são estes: criar uma marca coletiva para a promoção nacional e internacional da batata portuguesa, aquilo que falámos. Queremos uma marca coletiva. Uma marca coletiva para todos os que nos estão a ouvir perceberem que é mesmo isto que a palavra quer dizer, porque é o conjunto dos associados da Porbatata que suportam isto que é a marca. É o conjunto dos associados que lhe dão corpo e que lhe darão vida depois disto, porque apresentamos agora a marca, mas são eles, são todos associados que irão dar uma continuidade e dar uma força a esta marca que é de todos. E por isso, nas suas próprias embalagens, apresentaremos a imagem da nossa marca e os associados irão usá-la. Pretendemos também unificar e tornar mais forte esta marca e, em diferentes situações, seja em embalagens, seja nos eventos ou noutras situações, usá-la sempre para que quer os operadores que estão ligados à comercialização, aos importadores e exportadores dos diferentes países, quer o público alvo, ou seja, o consumidor final, identifiquem esta imagem como uma marca forte. Partimos de alguns pressupostos para podermos pensar nisto, para podermos desenvolver aquilo que é a marca, e nesse sentido, sentimos que a batata portuguesa tem pouca oportunidade na comercialização se compararmos a outros países da Europa. Temos algumas dificuldades nessa situação. Temos qualidade. Há países que conseguem competir com quantidade, nós conseguimos competir com qualidade em um determinado período de mercado. A nível de conservantes, a nível de utilização de diferentes produtos, não o fazemos. É uma batata que é muito multifacetada para ser utilizada de várias formas. É nova, consideramos que é a primeira a aparecer no mercado. E então, a nossa batata portuguesa é uma iguaria, é uma preciosidade, e é um dos alimentos mais utilizados na dieta mediterrânea, e é importantíssimo nessa dieta e naquilo que é o consumo, do povo europeu. Então temos batata. Este é o nosso desafio. A imagem que vem, é uma batata que já foi utilizada na nossa campanha de promoção nacional e que deste ano, 2020, e que deu também um pontapé de partida para o desenvolvimento daquilo que é este conceito. Precisamos de um nome, né? Precisamos de algo que não só visual, mas algo que, quando nós dizemos, seja fácil de identificar. Teria que ser muito conciso, tem que ser identificativo, apelativo, tem que definir o território, e depois tem que ter toda uma dimensão física e tem que lhe dar algum conteúdo. E temos que perceber a personalidade que queremos transmitir nesta marca, queremos perceber os atributos e todas as expectativas e como é que podemos associar coisas a esta marca. Então, um pensamento inicial foi nomes de pessoas. Nomes nacionais que também soem
bem a nível internacional, que fossem identificativos fácil a nível internacional, e surgiram vários, como Alice, Bela, Aurora, Mariana, Olívia. Então, ao olharmos para isto, e quem trabalha no mundo da batata percebe que isto poderia eventualmente chocar com algumas das variedades. Portanto, sentimos que não seria este o caminho. Então, nomes pessoas ou outros nomes? Tínhamos dois caminhos para pensar, e pensámos em mais soluções e fomos à origem da palavra batata, batata, potato, batata, e começámos a identificar uma sonoridade semelhante e até a nível de maneira de escrever, de grafismo. E então percebemos que havia aqui algo em comum. E dado que é uma marca de caráter internacional, teríamos que ter o mais comum possível nas diferentes línguas. E então chegámos a uma conclusão. O diminutivo de batata, consideramos que é tata. E já tínhamos aqui algo. Faltava ainda mais algumas coisas, já tínhamos aqui algo. A batata nova, podemos considerar que é uma menina batata, que é uma senhorita. E então considerámos que poderíamos adicionar aqui algo diferente, mas que soasse aquilo que queríamos transmitir. E então foi acrescentado o Miss Batata. Se retirarmos e adicionarmos colocarmos o diminutivo, temos uma Miss Tata. E então chegámos aqui ao nome, à nossa marca Miss Tata. Espero que esteja a soar bem, Miss Tata. É fácil de dizer, é algo que entra bem no ouvido e que, como vão perceber, identifica muita coisa. Identifica a batata portuguesa, identifica que é nova e que é apetitosa. Fisicamente, e vão ver de seguida, e aqui ao meu lado, não sei se eventualmente não está a aparecer na câmara agora, mas temos aqui ao nosso lado a imagem. Mas tem as cores portuguesas. Nós também, se estamos a vender, queremos vender, né? Queremos transmitir aquilo que é a batata portuguesa, e fomos buscar as cores portuguesas, as cores da nossa bandeira. Tem um lettering orgânico, tem algo que nos chama à terra. E uma batata, na realidade, é o centro da nossa marca. A nossa batata é versátil, é colorida, é preciosa, é transversal e singular. E depois também queremos que transmita um conteúdo como uma miss. De charme, de sexy, divertida, autêntica, direta e líder. Queremos que ela seja forte. É uma marca forte. Esta é aquilo que nós queremos que ela simbolize e transmite. Então, a Miss Tata é portuguesa com certeza. É português for sure. Este também é o nosso slogan que irá ficar associado à marca, em português e em inglês, para podermos internacionalizar a marca. E esta é a nossa marca. Como podem ver, e tem as duas versões, em batata portuguesa com certeza ou português potato for sure, nós temos aqui no centro a batata, temos as cores da nossa bandeira, portanto somos portugueses com orgulho e queremos transmitir aquilo que temos de melhor, e queremos vender a melhor batata. E essa é a nossa, é isto que queremos transmitir a todos, é que a batata portuguesa é sem dúvida a melhor batata, e é uma miss que se assume e que se destaca no meio das outras. Este formato de selo, no fundo, é mesmo para podermos enviar a batata, é para podermos utilizá-la depois também a nível de comunicação. Podemos, por exemplo, utilizá-la a nível impresso. Enquadra-se bem a nível de suporte físico, impressão, e também um exemplo de uma embalagem onde podemos colocar este símbolo, este rótulo, esta marca que nos identifica, que é estruturante, e é isto que é importante salientar para todos. A Miss Tata, a marca, é algo que nos deve unir cada vez mais, porque só com um espírito de união e de objetivo em comum é que depois todos, individualmente, irão poder tirar partido disso. Só com uma marca forte
e onde nós nos senti vamos nos sentir bem identificados, é que conseguiremos fazer o caminho da internacionalização, de abrir novos mercados, de solidificarmos aqueles mercados onde nós já estamos e onde nós nos sentimos confortáveis para trabalhar. Os desafios são muitos para o futuro, já eram, com esta pandemia e com a alteração das dinâmicas de comércio, com a alteração da procura até de novas plataformas de venda e de podermos comercializar em diferentes locais, lançam-nos cada vez mais desafios. Portanto, queremos que esta marca também seja uma ferramenta para que os nossos operadores, desde os produtores aos embaladores, e aos comerciantes, se consigam utilizá-la de modo a potenciarmos o produto e termos valor acrescentado naquilo que é a batata portuguesa. É aquilo que também precisamos adicionar. Esperemos que com isto e todos os que estão a ouvir e que quando vão a um supermercado comprar batata, não vão no sentido de vão comprar um saco de batata só porque é batata, mas não, vão comprar um saco de batatas da Batata de Portugal, vão comprar um saco de batatas da Miss Tata, que é completamente diferente de todas as outras e é aquela que nós vamos querer ter à nossa mesa. Portanto, um obrigado a todos, e comprem batata portuguesa, comprem Miss Tata. Obrigado. Na certeza de que a Miss Tata vos surpreendeu e que irá ser uma estrela internacional e que o setor de português, que o setor da batata português irá querer adotar, seguimos com um testemunho da doutora Berta Redondo, que é a secretária-geral da Europatat, a Associação Europeia para o Comércio da Batata, sobre a campanha europeia para a promoção da batata. Potatoes, prepare to be surprised. Hi there, thank you por Batata for the invitation to talk about our promotion campaign. I'm Berta Redondo, Secretary General of Europatat, European Potato Trade Association, and I'm gonna talk you about our promotion campaign, Potatoes Prepare to Be Surprised. This campaign is financed by the European Commission under the program to promote agricultural products enjoyed from Europe. Our partners are based in Ireland, in France, and in Belgium. And out of a total budget of more than 5 million, the European Commission is financing 80% of this budget. The target group, we are targeting millennials, so young people from 18 years old to 34 years old, with the main message that potatoes fit in a modern, healthy and sustainable lifestyle of millennials because of their versatility, their taste, and the easy way to cook, and also the good health aspects of potatoes. Potatoes are surprisingly versatile. Potatoes are also surprisingly easy to prepare, and potatoes have some surprising facts that they contain vitamin C, fibers, minerals. But all of this, the millennials, they don't know it. The campaign is basically on social media channels, so it's everything online. We have a website which is called Potatoes Prepare to Be Surprised, which is accessible to all of them. I invite you to connect and to consult the campaign. And we are also present on Instagram with three different profiles from our Irish partners, the Belgian ones, and the French partners. So I also invite you to connect and to follow this wonderful Instagram, which what we call the never-ending table, where you will see all the recipes that we are preparing. Because this is a campaign that we is basically about recipes, about potato recipes. So we prepare 100 recipes with potatoes a year. So by the end of the program, which is gonna last 3 years, we will have 300 potato recipes. We also have some videos, so stop motion videos, how-to videos, and on Instagram we also organize some activations, so some events which that we can be with chefs,
with known people in the country, with influencers, and all of that you can see in the Instagram. For the Europatat members, what we offer is a selection of recipes that we translate in other four languages, which are Spanish, Italian, German, and Polish. And we send our members material. So that means pictures, that means videos that they can also share in the network, so the campaign gets more international. So I invite you all to check our website, Potatoes Prepared to be Surprised, and to try these amazing recipes, maybe to share with your family, because it's a really a good way to promote the health and versatility of European potatoes. Thank you all and have a nice day. Obrigada, doutora Berta Redondo. Passamos agora já de seguida a palavra ao engenheiro João Torres, secretário de Estado do Comércio, Serviços e da Defesa do Consumidor, em representação do Sr. Ministro da Economia, o Dr. Pedro Siza Vieira. Nas melhores condições, gostaria de começar esta minha breve mensagem por dirigir algumas saudações de natureza mais protocolar. E nesse sentido, gostaria de cumprimentar, naturalmente, o Presidente da Direção da Porbatata. Queria dirigir uma saudação também à Secretária-Geral da Europatat. Queria, como não poderia deixar também de ser, de dirigir uma saudação muito especial, quer ao meu colega Secretário de Estado da Agricultura e do Desenvolvimento Rural, quer também ao Presidente do Conselho de Administração da CIMAB, que se juntou também a esta sessão. E nestas pessoas queria cumprimentar todas e todos aqueles que estão a acompanhar este momento, que é um momento importante para o nosso país, é um momento importante para a nossa economia. Hoje, mais do que nunca, é fundamental valorizar os nossos produtos endógenos. Os produtos endógenos são produtos provenientes da terra ou do mar, que passam por processos produtivos, transformação, de acrescente de valor, que lhes conferem qualidades absolutamente singulares e que, por essa via, devemos ajudar a que se promovam no mercado, quer no mercado nacional, quer no mercado internacional. E em Portugal, nós temos excelentes produtos e produtos dos quais nos podemos orgulhar. No que diz respeito a produtos que justamente entram nesta categoria de produtos endógenos, a batata é um de muitos produtos que devem fazer parte não apenas da nossa identidade do ponto de vista das atividades económicas, como também devem ser apoiados num quadro mais amplo de internacionalização da nossa economia. Comecei justamente por referir que hoje, mais do que nunca, era importante valorizarmos os produtos endógenos. E, de alguma forma, isso é particularmente relevante, atendendo àquilo que é o contexto pandémico, também ele singular e excepcional, que estamos a atravessar. Percebemos com esta crise quão importante é assegurarmos as cadeias curtas de abastecimento e de distribuição no nosso país. Aprendemos também com esta crise quão importante é estarmos, quer a nível nacional, quer a nível regional, dotados de uma autonomia capaz de suprir aquelas que são as mais básicas necessidades dos cidadãos, consumidores, designadamente no que diz respeito ao acesso a produtos alimentares ou mesmo a géneros alimentícios. E por isso esta iniciativa é muito oportuna. É oportuna porque se trata da valorização de um produto endógeno, é oportuna porque o setor primário em Portugal tem dado um contributo absolutamente insubstituível para o equilíbrio da balança comercial portuguesa, especialmente ao longo da última década, com um crescimento muito significativo das exportações, e é especialmente oportuno também porque num contexto em que estamos a ultrapassar, em que estamos a experimentar uma crise económica, social e de saúde pública sem precedentes, nós precisamos de, dentro das nossas possibilidades, continuar a construir a nossa economia, continuar a construir os diferentes setores que valorizam as nossas atividades económicas.
e por isso quero saudar. Quero saudar a Por Batata por ter empreendido este projeto e por ter tido a audácia de compreender não apenas o potencial de exportação deste produto, como também a relevância da construção de uma marca. E se nós em Portugal temos uma capacidade, temos um tecido produtivo absolutamente fantástico, quer do ponto de vista do empresarial, do ponto de vista da gestão e da arquitetura das nossas empresas, de muitas das nossas empresas, quer do ponto de vista do empenho e dedicação diários dos nossos trabalhadores, nós não podemos ser apenas conhecidos na Europa como bons produtores, temos de ter a capacidade de traduzir essa capacidade produtiva de excelência em marcas que permitam acrescentar e reter ainda mais valor no território nacional, designadamente por intermédio da internacionalização. E por isso quero saudar esta iniciativa. As marcas são hoje absolutamente fundamentais de acordo com as dinâmicas de consumo com as quais lidamos diariamente. Sabemos que há países que se afirmam de forma muito substantiva pela identidade nacional dos seus produtos, dentro e fora das suas fronteiras. E cada vez mais, Portugal está em condições de o fazer, porque somos crescentemente reconhecidos como um país de excelência, não apenas para aqueles que nos querem visitar, na dimensão do turismo, como também para aqueles que não nos podendo visitar ou já tendo visitado, querem continuar a ter acesso e a usufruir dos nossos produtos. Gostava de mencionar que os cidadãos consumidores são cada vez mais exigentes. E são cada vez mais exigentes e valorizam cada vez mais a produção nacional. É por isso que um apelo ao consumo do que é português é um apelo que é simultaneamente eficaz para o nosso mercado interno, como também para aquele que é o potencial de exportação que pode ainda ser amplamente fomentado pelo lançamento desta marca coletiva, que uma vez mais me permito sublinhar. E falava também da importância da valorização dos produtos endógenos, não podendo deixar de mencionar também a importância da forma como acrescentamos valor a estes produtos, através da inovação, através da compatibilização daqueles que são os nossos dois grandes desafios coletivos, também no setor primário e, em particular, no que diz respeito ao produto batata, que tem a ver com a digitalização e com a sustentabilidade, e neste âmbito, muito em particular, o envolvimento das instituições de ensino superior, quer de caráter ou natureza universitária, quer de caráter ou de natureza de ensino superior politécnico, podem desempenhar um papel muito importante também, naquela que é a transmissão de um conhecimento, porventura, mais teórico, mais conceptual, para a realidade cotidiana das nossas empresas, independentemente do seu setor. E a isto se chama, tipicamente, de criar interfaces entre o mundo académico, entre o mundo da ciência, entre o mundo do conhecimento, de forma mais lata, e aquela que é a realidade produtiva do nosso país, que é corporizada, em primeiro lugar, pelas nossas empresas. Permitam-me ainda que faça uma menção a um programa que é muito importante para o 22º Governo Constitucional, o programa Portugal Sou Eu. Um programa que certifica que um produto tem uma incorporação de valor acrescentado nacional superior a 50%. Nesse sentido, quero disponibilizar-me para poder, de alguma forma, aproximar este projeto de grande relevância para vários setores de atividade económica em Portugal, daquele que é o contexto concreto da Por Batata, sabendo que, por si mesma, a Por Batata é uma marca hoje de excelência, que agrega um vasto conjunto de produtores, mas aquilo que desejo, naturalmente, é que se consiga afirmar no mercado externo, não apenas com o apoio desta candidatura que foi realizada e que já aqui foi mencionada pelo Sr. Presidente da Direção da Por Batata, o Engenheiro Sérgio Ferreira, como seguramente terá de ser estimulado por outras vias, por outros programas e por outros projetos, sendo que da nossa parte a nossa disponibilidade para o diálogo e para a cooperação é absolutamente inequívoca. Quero saudar todas e todos os presentes, quero desejar os maiores sucessos para este projeto e quero transmitir-vos do lado do Ministério da Economia e da Transição Digital, estamos disponíveis para ajudar, para acompanhar e para potenciar esta internacionalização tão decisiva para que continuemos a ter, ao longo dos próximos anos e ao longo das próximas décadas, uma trajetória de crescimento das exportações
tão positiva como aquela que pudemos experimentar e vivenciar ao longo dos últimos anos. Muito obrigado e parabéns. E para encerramento da sessão de apresentação da marca coletiva da batata portuguesa, iremos passar a palavra ao engenheiro Nuno Russo, secretário de Estado da Agricultura e do Desenvolvimento Rural, em representação da senhora ministra da Agricultura, doutora Maria do Céu Antunes. Olá, boa tarde a todos. Espero que me consigam ouvir sem problemas. Caro Sérgio Ferreira, presidente da direção da Cor Batata, cara Berta Benito, secretária-geral da Aero Batate, caro Rui Paulo Figueiredo, diretor do CIMAB, e caro colega João Torres, secretário de Estado do Comércio, Serviços e Defesa do Consumidor, caras e caros que nos acompanham online. Estes tempos que vivemos são tempos de superação, adaptação e construção de novas formas de participação, de envolvimento e de evolução. Um grau de exigência que nos obrigou a procurar estratégias de afirmação criativas, inovadoras, com incorporação de uma base sólida de tecnologia e transferência de conhecimento que nos permite manter na vanguarda do desenvolvimento sustentável, assegurando a nossa capacidade de produção, de distribuição e de comercialização. A Por Batata é um dos exemplos mais inspiradores destes tempos. Para além da organização que trazem para o setor, estão a conseguir transformar um dos produtos clássicos da nossa produção e da nossa gastronomia num produto agrícola reconhecido e valorizado, num produto alimentar capaz de surpreender o consumidor pela sua qualidade e variedade e assim gerar valor acrescentado aos produtores e mais-valia aos comerciantes. Mas também à agricultura portuguesa e à economia nacional. Permitam-me um pequeno à parte para vos dizer que o Gabinete de Comunicação do Ministério da Agricultura está deliciado com as vossas campanhas e como a da Potato Surprises, um trabalho que conquista a sociedade em geral e os consumidores em particular, e que comprova a enorme capacidade de comunicação em trabalhar com os mercados, quer internos como externos. E novas oportunidades de negócio para os produtores portugueses. Como isto anda sempre tudo ligado, a comunicação é logicamente uma ferramenta poderosa para a comercialização no mercado interno e para a internacionalização nos mercados externos da fileira da batata. E que, associada a um produto de qualidade reconhecida, abre boas e encorajadoras perspectivas. Mas a realidade incontornável é que há um longo caminho a percorrer. Contudo, podem contar com o Ministério da Agricultura para vos acompanhar a percorrer esse caminho, com o objetivo de ajudar a superar as vossas metas no cumprimento da vossa missão. Esta cultura é marcadamente caracterizada pela volatilidade dos preços e por uma elevada exposição aos mercados, nomeadamente por termos alguma, se não muita, dependência externa, com um grau de autoaprovisionamento de cerca de 42%. É um produto que não faz parte do setor das frutas e legumes, logo, não é abrangido pelos programas operacionais e, por isso, não tem apoios setoriais específicos na política agrícola comum. Mas, para além disto, há um elevado risco, logo, de proteção dos mercados internacionais do ponto de vista fitossanitário. São questões complexas, mas os portugueses, e em especial os agricultores, têm demonstrado uma extraordinária capacidade de ultrapassar adversidades, de resistir e de alcançar o sucesso. O caminho trilhado por vós até aqui, desde a campanha Sou Batata Portuguesa no lugar certo, na sua mesa, passando pelo projeto de promoção da batata portuguesa nos mercados externos e até hoje com a marcada coletiva, com a marca coletiva, é, como já disse, inspirador. Merece ser apoiado e o nosso empenho total que podem contar com o Ministério da Agricultura, quer seja para consolidar ou para abrir novos horizontes. Todas estas vossas iniciativas estão alinhadas com a nossa Agenda de Inovação para a Agricultura 2030, apresentada pelo Ministério da Agricultura e, em particular, com a iniciativa emblemática para a criação de um programa para a promoção dos produtos agroalimentares portugueses. Este programa assumirá duas vertentes, uma interna,
e uma externa. A interna terá como objetivo sensibilizar os consumidores no território nacional para a importância de consumir produtos agroalimentares com selo nacional. A vertente externa terá como objetivo aumentar a notoriedade e a reputação dos produtos agroalimentares nacionais nos mercados internacionais. Assim, se verifica como estamos em sintonia o setor agrícola, neste caso o da batata, e o Ministério da Agricultura e o Governo Nacional. A capacidade de nos organizarmos é essencial para criarmos valor acrescentado à economia portuguesa e invertermos um desequilíbrio histórico na balança comercial, sendo a batata um dos alimentos mais nutritivos para o ser humano, é considerada um dos poucos alimentos capazes de nutrir a crescente população mundial e é ingrediente central na nossa dieta mediterrânica. Existe um potencial enorme capaz de gerar interesse na procura e talvez a forma mais rápida de darmos passos largos e sólidos no desenvolvimento deste setor é aqui com a vossa estratégia alinhada com a nossa estratégia de inovação. Esta estratégia que é acertada e focada no mais essencial. Esta marca coletiva vai permitir a diferenciação, a afirmação da qualidade e a promoção da batata portuguesa no mercado nacional e internacional, abrindo as portas para as exportações em mercados marcados pela competitividade e aos quais conseguiremos chegar com aquela janela de oportunidade e de antecipação de uma dúzia de semanas no mercado. Por isso, vamos a isso, vamos em conjunto e vamos com força. Obrigado pelo vosso trabalho, permitam que vos deixe um mote da história do desenvolvimento do nosso país. Quem faz o que pode, faz também o que deve. E a Porbatada tem feito o que pode e tem feito o que deve. O país agradece e o Ministério da Agricultura apoia-vos. Obrigado pelo vosso trabalho e obrigado pela vossa atenção. Muito obrigada, Engenheiro Nuno Russo, pela sua excelente participação. Agradecemos a sua prestação. Terminamos assim a apresentação da marca coletiva da batata portuguesa, agradecendo a todos os oradores e a todos os espectadores que nos seguiram através das redes sociais. Deixamos uma última sugestão. Escolham a Miss Tata, a batata portuguesa, com certeza.